Na próxima quarta-feira, dia 27 de outubro, às 9h30, a AMM promoverá um encontro online sobre as políticas de manejo ético populacional de cães e gatos em Minas Gerais. O evento contará com a presença da promotora de justiça Luciana Imaculada de Paula, da Coordenadoria Estadual de Defesa da Fauna, e do médico veterinário da Coordenadoria Estadual de Defesa da Fauna do Ministério Público de Minas Gerais, Gustavo de Moraes Rodrigues. Para conferir a programação completa e saber mais informações, acesse portalamm.org.br.